foi, meninas? Nós queremos fazer uma festa do pijama. O que que precisa para fazer uma festa do pijama? Tive uma ideia, só um minutinho. Pessoal, olha só o que eu trouxe para a festa do pijama das bebês. Uau, olha só quantos acessórios. Vamos ver o que tem. Olha só, meninas, o que veio nesse kit. Uma prancha para arrumar o cabelinho de vocês. Vamos testar. Uma franja. Uau! Adorei! Veio também um Babyliss, se você quiser fazer um cachinho. Que lindo! E vem essa bolsinha. Se a festa do pijama for na casa de uma amiguinha de vocês, é só colocar tudo aqui dentro. Vamos deixar aqui de lado. E vocês não podem ficar sem brincar. Olha só o que veio. É um baralho com várias cartas. Olha que legal, para vocês se divertirem. Quem aí gosta de jogar cartas? Eu gosto. Claro que não pode faltar comida. E para isso temos cupcakes. Um de blueberry e o outro de morango. Yummy, que delícia. Vocês vão precisar também de pizza. Afinal, o que é uma festa do pijama sem um pedaço de pizza? Yummy, vou comer esse aqui. Não, mamãe, não. É pra festa. Tá bom. Eu estava brincando. Quem gosta de ouvir música? Olha só que bonitinho. Só colocar no ouvido e escutar a sua música favorita. E uma coisa super importante, você sabe o que é? O quê? Fala logo! Um saco de dormir. E aqui está o travesseiro. Agora vocês podem fazer uma super festa do pijama. E não se esqueçam de, antes de dormir, escovar os dentes. E para isso aqui, eu tenho uma pasta de dente e uma pasta dental. Tá bom, mamãe. Prometo que vou escovar os dentinhos. E você, Laurinha? Vou sim. Então tá bom. Nada de brigas hoje, senão não vai ter mais festa do pijama. Tá ouvindo, né? Eu não faço nada, você que é chata. Meninas, mal começaram, eu acabei de avisar. Tá bom, desculpa, não vai ter mais não. Então tá bom, boa noite.